boa noite, sejam todos muito bem-vindos. E nós estamos começando o nosso outubro. Que mês lindo, é o mês do aniversário da minha mãe, então eu sou muito feliz de existir esse mês, senão eu não existiria. E para comemorar, é lógico, a gente vai ter que falar muito sobre mulher nesse mês especial onde se comemora o outubro rosa. Vim até de rosinha, acho que é a primeira vez, porque eu sou meio menino. Eu adoro um azul, mas eu vou me esforçar para vir de rosa todas as terças-feiras de outubro. E esse mês nós vamos abordar assuntos realmente ligados às mulheres. Então vocês homens, é claro que vocês podem continuar com a gente, porque vocês vão aprender. Sabe aquele manual que todo homem pede? Ah, é o manual para entender a mulher. Só assistir Hora Empreendedora toda terça-feira aqui no mês de outubro. Nós vamos começar falando sobre um tema que eu gosto muito. Nunca tive problema com ele, graças a Deus, porque eu me acho maravilhosa. Mas tem muita mulher que tem problema, sim. E às vezes com a ajuda do parceiro, da mãe, do pai, do irmão e do tio. Autoestima. Para falar sobre isso, claro que eu tinha que trazer a Paty Hilário aqui, né? Paty, muito obrigada. Seja bem-vinda. Uma boa noite para você. Fala para o pessoal um pouquinho quem é Patrícia Hilário. Por que que você veio falar sobre autoestima com a gente? Bem, boa noite, né, a todos aí de casa. Boa noite, sou obrigada pela oportunidade de estar aqui hoje, podendo falar um pouquinho, né, sobre empoderamento, sobre autoestima da mulher. E o melhor, a gente fala de autoestima da mulher que está acima do peso. Né? Todas nós temos aqueles grilos, né? Olha, não estou bem, meu corpo não está bacana, eu estou com uma gordurinha aqui, tem um pneuzinho sobrando aqui. E muitas vezes a gente não se aceita por conta disso. Então, a gente tem aí o nosso projeto, que é o projeto Plus Size, né? Onde a gente ajuda as mulheres a lidarem com todos esses grilos, todos esses medos, todas essas fobias que a gente tem aí contra o corpo gordo. quando se fala já o corpo gordo, já dá uma assustada, né? Que já, o povo fala, né? Ah, tá me xingando. Gente, eu sou tipo o Julius, pai do Cris, sabe? Ai, pai, fiquei bravo porque me chamaram de negra. Você é o quê? Branco? Eu sou gorda, cara. Não, e assim, né, Soraya? As pessoas acham que gordo é um xingamento, né? Tem algumas pessoas que interpretam dessa forma. E, na verdade, é gorda, ser gordo é uma característica física. Então, quando a gente, né, quer caracterizar essa pessoa, a gente pode chamá-la de gorda, não tem problema nenhum. A gente não está depreciando a imagem dela pelo fato dela estar acima do peso, por ela ter um pouquinho mais de dobras. Não, muito pelo contrário, ela é linda, maravilhosa. São as gordelícias. Exato. E acho que quando a mulher está com a autoestima em dia, ela nem se importa também. Não. Eu acho que se sente xingado de gordo, aquela pessoa que vê isso como uma ofensa, vê realmente como uma denegrir a imagem, né? Quem tá satisfeito com o corpo, seja ele magrinho, magrelo, gordinho, gordão, sim, vai aceitar numa boa. Sim, com certeza, porque o preconceito ele existe, né? Independente de gordo, magro, preto, branco, cabelo liso, cabelo crespo, né? Sempre há o preconceito, as pessoas, né? Sempre veem o diferente, né? Como se fosse errado, e na verdade não é. Então, assim, primeiro a gente tem que se aceitar, porque quando a gente começa a se aceitar, todas as pessoas nos aceitam, a gente emana energia boa e tudo muda na vida da gente. A gente se sente mais empoderada para o trabalho, para o dia a dia, né? Para cuidar da casa, cuidar dos filhos, cuidar do esposo, do trabalho, né? Aquela rotina que a mulher tem todo dia, né? Aquela carga de trabalho que a mulher tem. Então, assim, a partir do momento que a gente está empoderada, a gente se sente bem aí para estar realizando todas essas tarefas com maestria. Que show, Paty, que show. Parabéns pelo seu trabalho, viu? Obrigada. E a gente está aí para empoderar essas mulheres através do nosso projeto, né, Soraya? Gostaria, então, de convidar, pode, né, as mulheres. Pode mandar convite aí. Gostaria de convidar as mulheres para vir para o projeto. A gente tem aulas de dança que acontece uma vez por semana. Então, se você quer aí, ó, balançar o esquema, Leto, vem aqui para o nosso projeto. Uma vez por semana no Teatro Adamastor, aulas de dança plus size. Gente, dançar é bom demais. Eu sou plus size e eu acho maravilhoso isso. E eu gosto de dançar. Uma vez falaram para mim assim: ai, você podia ser modelo, né? Porque você tem altura, mas não tem corpo. Eu falei: como não? Como não tem corpo e tudo isso? O que, que é? Não é corpo? O que eu mais tenho na vida é corpo. E um corpão, né? Um corpão sem nada de miséria. É. E aí eu achei sensacional. Eu fui o ano passado no Miss Plus Size, na premiação, e eu achei incrível. Porque eu acho as mulheres lindas, maravilhosas, e elas, além disso tudo, de ser linda fisicamente, elas estavam com uma áurea, assim, brilhante.
Então, sim, trabalha, sim, muito esse projeto, trabalha muito a autoestima da mulher, né? Sim, agora no mês de outubro, na semana que vem, dia 13, né, a gente vai estar realizando aí no Teatro Adamastor uma Plus Size, que é um evento para elevar a autoestima da mulher. Pode participar mulheres de todas as idades, né, desde a mais novinha, lá com 16, 17 anos, até aquela senhora com 60 anos. E, assim, é um evento muito lindo, onde a gente mostra toda a beleza, todo o poder da Mulher Plus. E, assim, é um evento muito bacana, você vê toda a vibração da plateia, das pessoas que vão assistir. E, assim, as nossas mulheres, elas se sentem muito bem e nesse dia aí elas se tornam verdadeiras rainhas participando. É verdade. É verdade, eu sou testemunha, é muito legal. Vamos bater um papo agora com a Janaína. Janaína, conta pra gente quem é tu. boa noite, Soraya. Boa noite, todo mundo. Meu nome é Janaína, eu sou professora de dança, né? Eu conheci o projeto ano passado pelo Miss e acabei me apaixonando por toda essa ideia. Eu estava numa fase da minha vida que eu estava com depressão, autoestima lá no chão, assim, destruída, passando por um monte de gordofobia, assim. Eu estava assim, tipo, já falei, ah, chega. E aí eu conheci a Paty e aí simplesmente minha vida fez assim, mudou da água para o vinho. E aí eu simplesmente assim, comecei a falar assim, meu, vou entrar aqui, vou participar do Miss, vamos lá. Eu olhava pro lado assim, a Paty falava assim, não, vamos entrar, vamos desfilar, não sei o quê. Eu tava olhando até pro chão e falei, meu Deus, o que, que eu vou fazer agora? Quem me olha fala, que eu sou professora de dança, formada em dança pela Unicamp, sou porta-bandeira, né? Eu sou pesquisadora também, né? Da arte de mestre sala e porta-bandeira. E quem vê assim, fala assim, meu, como assim? Só que a autoestima lá embaixo, eu toda envergonhada e, sim, eu tava num nível assim que, meu, quem olhava não me reconhecia. E hoje, graças ao projeto, sou outra pessoa. E acabei me apaixonando tanto que eu falei, meu, a Paty, quando me convidou, falou assim, vem dar aula comigo no projeto. Eu falei, vou. Porque foi esse projeto aqui que me transformou e é isso aí. Te salvou. Com certeza. E olha que bacana, né, Soraya? A gente faz a diferença na vida das mulheres. A gente fala assim, que tem a mulher antes do projeto e depois do projeto, né, Jana? Realmente, o projeto, ele traz, né, rodas de conversa, a gente pode bater papo sobre diversos assuntos que muitas vezes a gente não tem liberdade para conversar em casa, às vezes conversar com o companheiro ou até mesmo com a família. E lá no projeto nós estamos entre mulheres, então nas nossas rodas de conversas, a gente bate papo, a gente fala dos nossos medos, e assim, e o dia a dia, ele acaba trazendo essa libertação, né? Muitas vezes a gente percebe que muitas mulheres que passaram por casos de violência doméstica, mulheres que passaram por situações de preconceitos dentro de casa, gordofobia, mulheres que passaram por depressão, a partir do momento que elas vêm, né, e passam a conviver com a gente, elas mudam, né? E assim, essa mudança, assim, ela é gradualmente, a gente vai vendo a evolução de cada uma. E foi o que aconteceu com a Jana. Eu convidei ela para participar do Miss ano passado. Ela chegou muito triste, muito para baixo, apesar de ser porta-bandeira, de ser uma mulher maravilhosa. Ela estava, né, precisando de um up. Baqueada, né? E o projeto trouxe tudo isso para ela. Depois, né, do Miss, eu acabei convidando ela para dar aula e para que a gente pudesse estar levando, né, isso também para outras mulheres. E ela aceitou na hora e a gente está fazendo aí muita coisa para o bem-estar e para o desenvolvimento da Mulher Plus. Gente, que legal. Jana, você poderia falar para a gente um pouquinho de como era essa gordofobia que você passou, que você vivenciou? E ainda passo, né? A gente sabe como é. Eu sempre fui gordinha, sempre fui acima do peso desde criança, assim. E passei muito, sofri muita coisa, assim, desde a escola. E digamos assim, que minha mãe não aceita que eu sou gorda. Inclusive, ela fala que ela é gorda, sendo que ela não é nem um pouco gorda. Mas... ela não tem alguma coisa aí, tipo anorexia, bulimia, não é nada? Às vezes, não, né? Às vezes... Mas ela vive de fazendo dieta e tal. E aí ela olha pra mim todos os dias e fala, você tá gorda? Você precisa emagrecer? Que não sei o quê. E aí, sabe, em vez de, tipo, estimular e falar, se aceita... Não é uma motivação, quê, né? Tudo, assim, me fazer colocar pra baixo, assim, sabe?
E aí eu vi, assim, todas as minhas amigas magras, maravilhosas, e aí eu ia procurar emprego, e aí não conseguia nada, porque tinha um currículo bom, mas aí por conta do meu peso ninguém me contratava. Uma professora, gente, acredite, uma acontece. Uma professora de dança gorda? Não, não pode. Então aqui na minha academia, não. É formada, complicado, tipo assim, né? Fiz curso em Nova York, fiz curso de jazz na Broadway, me formei em dança na Unicamp, fiz vários cursos de especialização, mas aí eu chegava para ser contratada. Ah, não, mas como assim uma professora gordinha vai me dar aula de balé? Uma professora gordinha vai me dar aula de jazz? Como é que é? Não, sabe? Todo mundo me olhava e falava assim, tipo, é essa professora que vai me dar aula, sabe? Eu sentia esse preconceito. Até que um dia eu fui, porque todo professor sempre acaba indo fazer aula de reciclagem. E um pouco antes de eu fazer a faculdade, uma professora que eu cheguei para fazer aula de balé numa escola daqui de Guarulhos, virou para mim e falou assim, né? Perguntou por que eu tava indo fazer as aulas. E eu falei, olha, eu tô indo porque eu quero seguir carreira com dança. Ela olhou, ela me mediu de cima a baixo e falou assim, você nunca vai ser ninguém na dança. Pode desistir. Meu Deus do céu. Você já pensou, olha, uma situação de gordofobia. Né? Porque, assim, ela é capaz, tanto como uma pessoa magra. Exatamente. Ela se formou. Como assim não vai ser ninguém formou, na dança? Ela se formou, ela estudou, ela se especializou. Então, assim, como uma pessoa ela tem a propriedade de chegar numa outra com um discurso desse? Eu tinha, acho que, 14 anos de idade, assim. Eu podia ter pego aquilo e desistir de tudo, assim, mas pra mim aquilo, sabe, eu peguei e falei assim, não, é meu sonho, eu vou continuar com a minha carreira e não é isso que vai me parar. E sempre lutei, sempre bati de frente, sempre corri atrás, apesar de, assim, sempre ser muito difícil, sempre lutei pelo meu espaço. Lógico que, assim, sempre tinha horas, assim, que eu queria desistir de tudo. E aí foi quando eu conheci o projeto, eu já tava assim, meu, não quero mais trabalhar com dança. Eu tava nesse nível, não tava conseguindo nada. Tava desempregada já tinha quase um ano, depois que eu me formei na faculdade. E aí quando a Paty falou assim, não, vem, vamos dar aula aqui no projeto. E aí começaram a se abrir outras oportunidades por conta disso, sabe? E é justamente essa questão, sabe? As pessoas estão começando a entender que não é a questão do corpo em si, do corpo gordo, mas que nós temos qualidade no trabalho que a gente faz, né? E é muito difícil isso, porque você fala, meu, você tem especialização, você é formado, você tem A, B, C, especializações, e aí o pessoal vai olhar o teu corpo. É. Né? Eu vou falar pra você que não é só no... na parte física, porque você desenvolve um trabalho físico. Sim. Mas eu sou totalmente voltada ao intelecto, e eu já fui reprovada em entrevista por conta do meu corpo. Sim, porque assim, você está acima do peso, você vai ter mais possibilidade de ficar doente. Eu ouvi isto. Você fala, para, né? E assim, o que acontece? A pessoa acima do peso, ela é vista como uma pessoa sedentária, uma pessoa doente. E, na verdade, muitas vezes, o gordinho ele está mais saudável do que uma pessoa magra. Não, total. Então, assim... Total. Eu chegava no médico, às vezes, eu tenho sinusite, uma sinusite brava. Mas mudou o tempo, tá seco. O que me atacava? Sinusite. Eu ia no médico pra ver a sinusite e ele me pediu uma bateria de exame de sangue. Uhum. Aí eu falava, tá tudo em ordem. Colesterol ok, triglicéridos ok. Porque eu fiz já na outra vez que eu tive problema com sinusite. Daí ele falava, não, mas a gente tem que ver porque você tá acima do peso. Então, realmente, quando você tá acima do peso, você vai lá, tipo, tudo, tirar a sobrancelha, pede um exame de sangue. Não, então assim, você chega com uma dor no dedão, né? É porque você tá acima do peso. Você, olha, o meu cabelo hoje não amanheceu legal. Ah, é porque você tá acima do peso. É, você total. Precisa emagrecer. Não, a gente não precisa emagrecer. A gente precisa estar com a saúde em dia, a gente precisa se aceitar e se sentir bem. É verdade. Falo mesmo porque, assim, a Paty sabe, eu tenho uns problemas de enxaqueca muito doidos, assim. É uma questão genética, mas eles olham e falam assim, sua enxaqueca é porque você tá acima do peso. E não é. Não, é total, gente. É incrível. É. Médicos, por favor, nem tudo é virose e peso. Não,
É, e assim, né, Soraya, mas numa sociedade onde a gente vive, onde a televisão todo dia nos diz que o bonito é ser magro, então, assim, nessa sociedade, você ser diferente é muito difícil, né? É complicado. Então, assim, todo dia é uma luta, é uma batalha, né, Jana? É, você sabe, estar diferente e se aceitar. É verdade, você tem que ter muita coragem. Tem que ter muita coragem, menina. Bom, já tá chegando uma galera aí pro nosso bate-papo. Janaína, Betel, é tu. Tiago, boa noite. A Abigail já tá colocando gargalhadas, é minha mãe. A minha mãe também é bem magrinha, viu? Que as pessoas olham e falam, nossa, você saiu daí. Eu falo, gente, eu nasci pequena, tá? Não foi desse tamanho, não. É verdade. Acontece. É, fala, nossa, mas como, né? Como assim? Fala, então... Verdade, passaram-se, né? Mais de 30 anos. Então, mãe, beijo. José Pereira tá aqui. Parabéns para o programa, que é muito importante para o empreendedorismo, cultura. Ah, o Zepe. Beijo, Zepe. Muito obrigada pelos troféus. Parabéns para você. Gil Oliveira. Boa noite, Soraya. Equipe e convidados. Gil da Oliveira, do Projeto Conviva. Boa noite, Gil. Vulgo Barraco. Boa noite para todos. Gente... sejam todos muito bem-vindos. Compartilhe a nossa live. Eu falo isso, ó. Uhum. Não engorda. Porque tem gente que morre de medo, tudo que engorda não faz. Sim, é verdade. Então pode compartilhar. Pode fazer à vontade. Faça à vontade. Não engorda, não dá barriga, não cai cabelo. Sim. E é de graça, cara. Então tem que compartilhar, né? Só compartilhar. Vem na gente e compartilha. Jana, e aí como que você consegue hoje? Você fala que você passou por tudo isso. E hoje lidar com essa gordofobia? Digamos que eu aprendi a ignorar. Cada um com seus problemas. Eu até contei pra parte essa semana que eu tava andando, indo pra casa. Aí a moça fingiu, assim, eu tava andando, a moça bateu em mim, tava no telefone, fingiu que não me viu. Ainda no telefone continuou andando assim, falando super alto. Não, porque não sei o quê, porque uma baleia acabou de me atropelar. Aí eu... nesse tom de voz. Eu, o quê? Aí eu, assim, a senhora não... Aí eu, aqui, a senhora não precisa me chamar de baleia. Olhe para a senhora, tá bom? Gente, é incrível. Sabe aonde que eu sofri muito? Que o povo fala que gordofobia é frescura. Mas não é. Eu sofria muito no ônibus. Quando um gordo entra no ônibus, presta atenção na reação das pessoas. É verdade. Não, ganhar lugar de grávida nunca me deram. Eu fingia que não via, mas quando era gordo mesmo, daí eles olhavam e falavam, fazia assim, ó. Aí eu já pensava, tipo, por que que tá virando a cara pra mim, gente? O que que eu fiz? Eu não vou sentar no teu lugar. Tanto é que daí uma vez eu sentei e um homem começou a se espalhar. Falei, meu, você quer disputar espaço? Eu ocupo um e-mail, mas eu tô ocupando um. E a pessoa disputando. Aí eu me larguei. E aí passava na curva e me jogava em cima do homem. Eu falei, agora você vai sentir o que é sentar do lado de um gordo folgado. Porque até então só era gorda. Agora você vai ver. Porque acontece, gente, vocês não têm noção. As pessoas acham que é frescura, que não existe a gordofobia, que não existe nada disso. Eu tava comentando aí existe com as meninas... bastante. Que eu fui um dermatologista, né, meninas? Pedi um atestado para poder fazer hidroginástica. Porque eu sou saudável, eu sou uma gorda com triglicérides, colesterol, tudo em dia. Então, fui fazer hidroginástica. O médico olhou para mim assim e falou, você se considera uma mulher burra? Eu falei, não. Então, mas você é, porque se você não fosse burra, você não tava gorda. Gente... nos meus dias normais, eu bateria nele. Eu já teria rodado a baiana dentro desse consultório. Isso é coisa, daí ele foi de total gordofobia. Mesmo que ele quisesse me indicar um programa de emagrecimento, não é dessa forma que se fala com as pessoas. Com certeza, tem que ter respeito, né? Tem que ter respeito. Chega lá no projeto Mulheres que Falam assim, Paty, não tenho nada de belo, acabou a minha vida? Sim, muito. Porque ouviu algo dos outros? Sim, com certeza. Porque, como eu falei, né, muitas vezes o preconceito ele vem de casa, ele vem dos amigos, ele vem do dia a dia da gente. E o que que acontece? Como eu falei também, nessa sociedade onde toda hora diz pra gente que tem que ser magro, é difícil, né, a gente se aceitar. E daí você chega na sua casa, a tua família fica, ah, porque você está gorda. Você chega no seu trabalho, ah, porque você está gorda. Você vai sentar no ônibus, as pessoas não querem sentar do seu lado porque você ocupa muito, muito espaço. São N situações. Então, assim, as mulheres, quando elas chegam, elas nos relatam, né, muitos casos. E, assim, a gente tenta o quê? A gente tenta ajudar da melhor forma,
né, nesse primeiro contato e fazer com que essa mulher ela se sinta acolhida. Nós temos casos de mulheres que já tentaram suicídio, né, muitas vezes por conta do corpo, por conta do peso, por conta de tudo isso que elas passam, que depois acabam se transformando numa depressão, num problema sério de saúde, né, elas chegarem a esse ponto. Então, nós estamos lá para ajudar da melhor forma. Nossa, então a gente traz, sério, né? Então a gente traz o desenvolvimento, a gente traz bem-estar, a gente traz autoestima para essas mulheres que estão precisando. Então não é só dança. Não é só dança. Dá uma segurada aí, Paty. Você que está nos assistindo, que tem certeza que esse programa pode ajudar uma mulher, pode ajudá-la na autoestima, no desenvolvimento, até mesmo a sair de uma depressão. Manda o link do programa para ela. Isso é muito importante. Isso é utilidade pública, não é frescura. Não é papo de Luluzinha. Não. É utilidade pública. A gente está cuidando das pessoas. Então não é só dança, conte. Não é só dança, nós temos palestras, né, que acontecem, todo mês a gente tem uma palestra sobre um tema diferente. Mês passado nós fizemos um treino e uma caminhada plus size aqui no Bosque Maia. Nós fizemos uma palestra sobre, um workshop sobre sexualidade feminina. Fizemos um desfile de moda íntima para mulher gorda, porque a mulher gorda também é sensual. Ai, gente, como é difícil achar, hein? Bonita. E assim, a gente tem uma marca. Ai, que legal! Uma marca de lingerie com peças maravilhosas até o número 60. Que então, show! Assim, porque para mim é difícil achar. Não, dá horror quando você vai comprar. Você fala, hoje eu vou ter aquela noite. Aí você vai, vou comprar um lingerie. Você fala, não dá, gente, é melhor ir sem logo, porque isso daí tá muito suado. Você acha que verdade. Assim, aquela... Só bege. Você fala, então, não. Ou então aquele coador, né? Não é um coador bege. Você fala, não dá. Aí, quando ela me chegou, que ela mandou uma foto, eu quero essa. Então, e assim, essa marca de lingerie que a gente tem, quando a mulher ela usa acima do manequim 60, nós tiramos as medidas dela e a gente faz no tamanho. Que no tamanho sensacional! Dela. Então, assim, são lingeries super sensuais, lingeries muito bonitas, e nós fizemos um desfile com as mulheres do projeto. Foi sucesso total. Quem quiser ver um pouquinho, né, desse evento, é só entrar lá na nossa página do Facebook ou do Insta, Projeto Plus Size. Gente, é muito legal, é muito bacana. Sim, você realmente traz a mulher de volta à vida, né? Sim, porque com a certeza. Autoestima faz isso com a gente. Com certeza. Eu gostaria até de ter trazido hoje aqui pelo menos umas 10 mulheres que já passaram pelo projeto e que estão no projeto, para que elas pudessem, né, falar um pouquinho delas. Eu vou deixar o convite para voltar. Ai, a gente já vai agendar isso aí, galera. Já vamos fazer um desfile. Com certeza. Vamos fazer desfile. Vamos arrasar com essas mulheres lindas. Vamos, porque acho que tudo que elas precisam é isso, né? Sim. Voltar a enxergar a sua própria essência. Sim. Porque às vezes as outras coisas encobrem, que você fica assim, putz, quem sou eu? E eu gostaria de convidar, Soraya, todos a estarem participando com a gente, né, na próxima semana, do Miss Plus Size. Vai ser no domingo, dia 13, né, agora de outubro, a partir das 17 horas, lá no Teatro Adamastor. Então, estão todos convidados. Quem tiver interesse, é só nos acompanhar lá na nossa página e pegar o convite para o evento com a gente. Legal, legal. Gente, vai! É sensacional. É um lugar para ir a família, que todos se divertem, todos aprendem, e é muito gostoso. Você compartilhar daquela alegria toda. Além, né, do desfile, né, com as nossas plus, não, a gente tem um espetáculo, tem show, enfim, é um espetáculo entretenimento, lindo, né, de moda e beleza, incrível. É verdade. Gente, falando em autoestima aí, a pessoa aqui é ansiosa, né? E aí, eu comi tudinho minhas unhas. Estavam tão grandinhas, bonitinhas, mas aí eu comi o reboco da parede, comi a comida, acabou, não tinha mais nada com minha unha. Comi tudo, mas aí eu fui fazer, porque sábado agora eu recebi, olha que chique, eu recebi o troféu Arte e Movimento pela Rádio Black Sampa. E aí eu falei, gente, eu não posso receber um troféu sem fazer a unha, né? Ah, claro, no mínimo, tá, né, toda a comida, mas eu vou fazer. Aí eu fui fazer a unha, meninas das unhas, é sensacional, olha, que linda. Aí elas olharam pra minhas unhas e me lançaram um desafio. Então, olha o desafio que eu topei, eu falei que eu ia falar hoje na rádio, de colocar uma unha de gel. Eu tenho agonia até a pedrinha na minha unha, que eu falei, eu vou arrancar, ou no dente, ou cortando, eu vou arrancar. Ela falou, não vai, vai ficar tão fininho e delicado que você nem vai perceber que tem algo sobre sua unha. Então, você que tá me vendo hoje, ó,
tá assim, natural. Semana que vem vocês me verão de unhas novas. Olha, porque que eu vou top, lá, exatamente, nas meninas das unhas, que elas arrasam fazendo, se elas conseguiram recuperar tudo que eu tinha comido. Vocês imaginam o que elas vão fazer? Uma obra de arte, né? Ah, com certeza. E fica show de bola. Então, nos outros eu vi, achei lindo. Agora vamos ver se eu consigo manter na minha mão. Terça-feira que vem, ó, vem ver se eu consegui manter ou se eu quebrei os dentes tentando comer. Verdade, né? Não dói. Não dói. Não, assim, tentar tirar, dói. Então. Não, mas fica muito delicado. Você acaba acostumando. Ó. Depois você não vai conseguir mais ficar sem. Então, acho que é a intenção. Vamos ver. Não, vai dar tudo certo. Você vai Jana, ver. Explica pra gente o que é esse método BPI. Chama-se bailarino, pesquisador e intérprete. Então, assim, eu em 2014, eu comecei a fazer uma pesquisa sobre os casais de mestre sala e porta-bandeira, né? E aí, é através desse método. Então, o que ele é? Nós vamos nos lugares e escolhemos um objeto de pesquisa. O objeto, no caso meu, seria o mestre sala e a porta-bandeira. Em específico, a porta-bandeira. Que objeto, hein? Que maravilha. Eu sou apaixonada. Eu tanto me apaixonei pelo meu objeto de pesquisa que acabei me tornando uma. Né? Então, assim, a gente acaba se aprofundando. Você vai estuda os movimentos. Como diz assim, bailarina, a gente faz a pesquisa, a gente faz o projeto, escreve sobre, e acaba trazendo pro corpo tudo que a gente pesquisa, né? Então, esse trazer pro corpo acaba internalizando tudo isso, os movimentos. Então, assim, você acaba trazendo muito, muito da sua pesquisa para si. E aí, por conta disso, me desenvolveu uma paixão tão grande que eu falei assim, eu preciso disso para minha vida. Que e lindo, aí, né? Show de bola. Não, eu fico babando, e né? E entrei no carnaval e tô no carnaval até hoje. É possível entrar no carnaval e sair, gente? Eu acho que não é. Não, não é possível. Você se apaixona. Eu vou contar uma coisa aqui para você, que eu acho que você ainda não sabe. Mas eu fui rainha do carnaval aqui da cidade de Guarulhos alguns anos atrás, né? Que a gente não conta que é para não revelar a idade. Que legal, assim, Paty! A gente se apaixona, a gente não consegue sair mais. E todo ano você tá lá, você quer sambar, verdade. Você quer pular, você quer brilhar. É uma sensação, assim, emocionante. Uma vez, né, Jana, que a gente foi para uma escola de samba, a gente não consegue não sair. Gente, não vou dizer nada, porque eu já tô indo também. Ah, então, e nem pretendo sair. Eu desfilei o ano passado. Aí esse ano, quando começou já o grupo, né, que eu desfilei nas Guardiãs da Vai Vai, falaram assim, você vai continuar? Eu falei, como não? Não dá pra ficar de fora, né? Me deixa aí, não me tira, não. Eu falei que eu ia desfilar esse ano de tapa sexo, mas não vai rolar ainda, não deu. Eu, ano passado, eu falei assim que eu ia fazer uma dieta também, porque eu também queria sair de rainha de bateria. Passou o ano inteiro, a dieta não saiu, eu não fui rainha de bateria, mas a gente sai na Ala Plus, né? Não, total, eu acho a Ala Plus sensacional. Agora, a maioria das escolas estão com a Ala Plus, né? Estão. Então, eu achei isso incrível, porque antes não tinha. Não, e não agora tinha. Tem várias alas de passistas plus e alas plus size também, né? O que fez com que nós, gordinhas, nos sentíssemos mais incluídas, né? Se você acha que é difícil ser gordo hoje, filho, você não sabe o que era 15 anos atrás. É verdade. Eu falo porque, assim, no mundo dos casais de mestre, sala e porta-bandeira, a gente ainda assim tem muito preconceito por ser mais gordinha. Assim, né? A gente fala, tem toda aquela questão do peso da nossa fantasia. Mas eu falo, a gente se prepara o ano inteiro para estar desfilando com aquele peso, né? E tem muito da questão estética, das roupas, corpetes e todo aquele glamour, né? Mas muitas das escolas, assim, ainda tem muita gente que prefere chamar uma porta-bandeira mais magrinha por questão estética e não pela dança dela, entende? E você tá perdendo, hein, escola? Porque você tá perdendo muito. Uma coisa pra gordo ter é gingado.
Muito gingada, a gente, ó, né? Tem uma malemolência que é só nossa. Verdade, verdade. Paty, como que você mantém esse projeto? Você tem parceiro, você tem patrocínio, as meninas pagam para participar. Como que você mantém isso? É, a princípio, né, as mulheres, quando elas vêm, elas fazem um cadastro com a gente, pode participar das nossas aulas de dança gratuitamente, das nossas palestras e dos nossos cursos. Geralmente, quando a gente faz os eventos, a gente convida as pessoas para participarem. Daí, geralmente, a gente faz venda de ingresso, né? Ou algo do tipo. E assim, a gente está em busca de patrocinadores para o nosso projeto, que possam, né, contribuir mensalmente com a gente, mesmo que for com uma mensalidade pequena, para que a gente possa continuar oferecendo essas atividades gratuitas para as nossas, associadas, né? Então, assim, a gente já tem algumas pessoas que nos ajudam, mas assim, que são parceiros, né? Mas a gente precisa também de patrocinadores para que no ano que vem a gente consiga levar o projeto por toda a cidade de Guarulhos. Eu queria, inclusive, se você me permitir, de agradecer aqui, né, que a gente está aí com o MIS, então eu quero agradecer a Essencial Joias, que vai estar presenteando as nossas ganhadoras aí com lindas peças. Agradecer também a Eli Cabe, que é cabeleireira, que vai estar lá nos ajudando, penteando todas as meninas no dia. A Bruna também, que vem com sua equipe aí de cabelo e de maquiagem para estar, né? Está nos apoiando lá. E todas as outras empresas aí que nos ajudam, que vão estar presenteando as meninas, né, com vários brindes, com alguns mimos, para que todas elas ganhem e todas elas se sintam rainhas nesse dia de Miss. Sensacional. Então, você que está nos assistindo e você falou, ó, eu preciso patrocinar isso aí, porque isso é um projeto que me fez ver que muda-se vidas. Sim. Procura a Patrícia. Venha fazer a diferença. E pro Miss Plus Size, ainda tá precisando de patrocínio? Que vai ser agora já, hein? Daqui duas semanas. A gente tá buscando. Toda empresa que queira participar com a gente no Miss, né? Que queira patrocinar o evento, que queira fornecer brindes para que a gente possa, né, doar aí para as candidatas que estão participando, nós estamos abertos. É só entrar em contato comigo, que daí a gente conversa direitinho, eu passo uma apresentação do evento e as empresas venham, né, a tá aderindo aí o projeto. Meu, é inacreditável, mas já passou um tempão. É um evento bastante grande, né? O Miss é um evento. Onde que vai ser esse ano? Vai ser no Teatro Adamastor. Então, o evento fica lotado. A gente costuma colocar lá de 600 a 700 pessoas e é sucesso total. Legal. E assim, para as marcas que virem com a gente, é muita visibilidade. É verdade. Então, assim, então além de você estar fazendo algo para mudar o mundo, né? Além de você estar fazendo algo para mudar, para resgatar realmente mulheres, você ainda está divulgando sua marca, é o New Útil Agradável, né? Ah, com certeza, né? Eu queria mandar um beijo também lá para o Johnny, do Lojão do Brás, que está sempre com a gente. E o Lojão, eles têm roupas plus. Roupas lindas, baratíssimas, e convidar aí todas as mulheres também para ir conhecer a loja aqui no centro de Guarulhos. Legal. Gente, ó, a Mari tá mandando parabéns, mulheres lindas e talentosas. Mari Leal, obrigada, Mari, um beijo para você. Beijo. Kiara também mandando um beijo, assistindo, um beijo, Kiara. Meninas, a gente já tá caminhando pro final da nossa primeira parte. Não pena. É rapidinho? É rapidinho, passa rápido. Passou, né, bem hora. Rápido. Eu sei que eu já comecei a atrasar vocês aí, que vocês têm um compromisso. Então, seria às 19, gente, né? A gente tem uma aula de plus lá no Bosque Maia. Vambora pra lá, mulherada. Depois do meu programa. Depois do programa. Aí pode ir, até então continua. Na hora que a gente sair daqui, vocês saem de casa também, que daí dá certinho. Tá certo. Então vamos lá, Jana, manda seus beijos, contatos. Quem quiser te contratar, você ainda tem disponibilidade para dar aula? Tenho, com certeza. Esse é o momento. Todo mundo pode entrar em contato comigo no 998623715. Meu Facebook pode me procurar como Janaína Betel. Instagram também é @JanaBetel. Só me procurar lá. E pode me chamar, eu respondo todo mundo. Eu faço trabalho, dou aula particular, de casamento, coreografias, tudo mais. E só entrar em contato, gente. Fique à vontade, estamos aí pra tudo. Só buscar, né? Chama que nós vamos. Se não achar ela no telefone, né, que foi tão rápido, só entrar lá na página do projeto que a gente passa o contato dela, né?
Tá certíssimo. É. E você, Paty, como que as pessoas fazem para te contactar aí, te patrocinar, conseguir ingresso? É só entrar na página do projeto, no Facebook, Projeto Plus Size, no Instagram, projeto.plussize. Né? Daí nos encontra, envia lá um direct, uma mensagem, que daí consegue falar comigo ou com a Rafaela, né? Que geralmente aí ela também está à frente aí das nossas atividades. Queria mandar um beijo para a Lu, da Clínica Vassoler. Lu, obrigado sempre aí pela força. A Prefeitura de Guarulhos, que, né, tem nos apoiado aí nos nossos eventos, nas nossas aulas de dança. E também, claro, não poderia deixar de citar aqui, que é a TV Guarulhos. Um beijão para a Cássia Franco, que nos acompanha desde o primeiro evento, do primeiro Miss que nós fizemos, e é uma parceiraça nossa. Tá ótimo. Paty, só antes da gente finalizar, você começou falando sobre a mulher buscar a autoestima, buscar se desenvolver, buscar o conhecimento. Qual é a dica que você deixa hoje para quem está nos assistindo e pensou: eu preciso mudar? Eu vou deixar uma frase que eu sempre falo para todas as mulheres e sempre falo, né, para que a gente tem que levar isso para a vida. Né? Como mulher é muito grilada com essa questão de corpo, de aparência, eu vou deixar o seguinte pensamento para vocês, meninas. Corpo bonito é aquele que tem gente feliz dentro dele. Então, assim, venha para o projeto e vem ser feliz. Por isso que eu me acho maravilhosa, linda, toda menina, poderosa, mega feliz. Ai, eu também. Você também, né? A gente é tudo Olha, assim. Tem hora que tem que até que segurar, porque a nossa autoestima sempre... É verdade. Esses dias uma menina falou pra mim: ai, eu queria ter 10% da sua autoestima. Eu falei: você não tem, você é tão bonita. Ela falou: não tenho. Eu falei: ai, menina, pois eu tenho. Desculpa, procura a sua, que essa é toda minha. Gente, eu espero que você tenha gostado do nosso bate-papo. A gente vai pro intervalo rapidinho, porque depois do intervalo elas vão lá pra aula de plus, lá no Bosque Maia, e a gente volta com o DJ Cuca. Então acompanha o nosso intervalo, não sai daí e volta já já. Beijo! Beijo! Plus Size Guarulhos 2019 está com inscrições abertas. Mulheres com manequim 46 ou mais, inscreva-se. Não há limite de idade, todas são bem-vindas. Junte-se a nós, entre na página Projeto Plus Size. Organização e idealização, Patrícia Hilário. Apoio, TV Guarulhos, canal 3 da NET, 508 HD, pela Vivo TV. Calebre Empresarial surgiu de um sonho compartilhado entre essas duas mulheres. Sabe aquela vontade de fazer diferente? Pois bem, foi isso que as impulsionou a constituir essa empresa de gestão empresarial. Fora da Caixinha, baseado em pessoas e resultados, ajudam empreendedores a alcançar os resultados esperados da sua empresa, de sua equipe e de si mesmos, através de ferramentas como coach executivo e de negócios, contabilidade, gestão de pessoas, treinamentos e muito mais. Olá, eu sou a Vera da Calebre Empresarial. Estamos no mercado desde 2009, desenvolvendo negócios e pessoas, através das ferramentas de coach executivo, coach de negócios e contabilidade. Nosso diferencial é a análise tributária e a redução de custos com a folha de pagamento. Recentemente, conseguimos fazer com que o nosso cliente economizasse R$16.000 por mês com a redução da folha de pagamento, mas sem demitir um único funcionário. Isso não é legal? Calebre Assessoria Empresarial, mudando o seu jeito de fazer negócios. Thank you.
Mamãe me ensinou a correr pelo certo, pois quem corre certo não banca vacilo. Nesse mundo cheio de crocodilagem, não vem me dizer que nunca foi traído. Quem sabe não diz onde mora o perigo, e tudo que faço é pra me precaver. Contando nos dedos meus poucos amigos, eu uso da fé para me proteger. Procuro manter os meus olhos abertos, se é papo reto nem minha atenção. Mas se for conversa piada, tô fora, eu não vou perder tempo com vacilação. Se nem Jesus Cristo agradou todo mundo, eu não mudo meu jeito pra te agradar. Quem bem me conhece sabe que no fundo, se não adianta, eu não sou de atrasar. Amizade, amizade, afeto e carinho tem sempre um cantinho no meu coração. Ninguém vai me comprar, eu não vou me vender. Ensinou a correr pelo certo, pois quem corre certo não banca vacilo. Esse mundo cheio de crocodilagem, não vem me dizer que nunca foi traído. Quem sabe não diz onde mora o perigo. Tudo que passa pra mim tem cabelo. Contando nos dedos meus poucos amigos, eu uso da fé para me proteger. Procuro manter os meus olhos abertos, se é papo reto tem minha atenção. Mas se for conversa fiada, tô fora, eu não vou perder tempo com vacilação. Se nem Jesus Cristo agradou todo mundo, eu não mudo meu jeito pra te agradar. Quem bem me conhece sabe que no fundo, se não adianta, eu não sou de atrasar. Amizade, amizade, se bora, Deus. Tem carinho, tem sempre um cantinho no meu coração. Ninguém vai me comprar, eu não vou me vender. Então como vender, tem que valorizar, pra não se arrepender. Amizade, amizade, afeto e carinho, tem sempre um cantinho no meu coração. Ninguém vai me comprar, eu não vou me vender, não. Irmandade é fidelidade, existe amigo melhor que irmão. Não se pode comprar, então como vender. Lalaiá, todo mundo comigo, lalaiá. Lalaiá, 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 lalaiá. Não se pode comprar, nem tão pouco vender. Tem que valorizar, pra não se arrepender. Alô, galera, eu sou o Serginho Madureira. Miss Plus Size Guarulhos 2019 está com inscrições abertas. Mulheres com manequim 46 ou mais, inscreva-se. Não há limite de idade, todas são bem-vindas. Junte-se a nós, entre na página Projeto Plus Size. Organização e idealização, Patrícia Hilário. Apoio, TV Guarulhos, canal 3 da NET 508 HD pela Vivo TV. Caleb Empresarial surgiu de um sonho compartilhado entre essas duas mulheres. Sabe aquela vontade de fazer diferente? Pois bem, foi isso que as impulsionou a constituir essa empresa de gestão empresarial. Fora da Caixinha, baseado em pessoas e resultados, ajudam empreendedores a alcançar os resultados esperados da sua empresa, de sua equipe e de si mesmos, através de ferramentas como coach executivo e de negócios, contabilidade, gestão de pessoas, treinamentos e muito mais.
Olá, eu sou a Vera da Caleb Empresarial. Estamos no mercado desde 2009, desenvolvendo negócios e pessoas, através das ferramentas de coach executivo, coach de negócios e contabilidade. Nosso diferencial é a análise tributária e a redução de custos com a folha de pagamento. Recentemente, conseguimos fazer com que o nosso cliente economizasse R$16 mil por mês com a redução da folha de pagamento, mas sem demitir um único funcionário. Isso não é legal? Caleb Assessoria Empresarial, mudando o seu jeito de fazer negócios. Voltamos! E aí, galera, vocês estão compartilhando? Tô vendo que hoje vocês estão economizando. Pelo amor de Deus, a gente tem que economizar água. Economizar compartilhamento não precisa. Compartilha aí. Ó, Jé, eu não sei falar o resto do seu nome, Jé. Desculpa. Ultras Lauringica. Desculpa mesmo, mas eu não sei como é o resto. Banzos Arte Hidrografia. Hello. Alessandro Sandro. Muito bom. Manda um salve para a gráfica Braspor. Este programa tá nota 1000. Eu concordo com você. Não sei por quê, mas eu também tô achando. A Vera, ficou show, adorei, maravilha. Eu não falei que a gente ia voltar com música? E aí eu tô voltando aqui com um mestre mesmo aí das picapes, o DJ Cuca, que eu abusadamente chamo de tio Cuca. Sou muito abusada. Conta um pouquinho aí da sua história com essas máquinas, esses trem doido aí. Conta pra nós, tio Cuca. Bom, eu comecei por causa do meu irmão, como eu falei pra você, que é o pai do Nenê, o meu irmão Dico. E ele ouvia muito, com os amigos lá do Guarulhão, era pequeno, então eu ficava olhando aquilo ali. Então eu me incentivei muito nele. E a partir dos 14 anos eu fui comprando meu próprio vinil, mas meu irmão que me deu um som de presente para mim poder tocar nas garagens, naquela festinha de garagem de antigamente. Então eu fui evoluindo, evoluindo e hoje estou aí desse jeito aí, com as techniques, os vinil mais importados, mais avançados, né? O som do momento. E estou destacando bem o meu trabalho. Vinil importado? Com certeza. Rapaz, para mim, ó, como uma desculpa e ignorância, mas para mim a gente pegava aqueles que riscou quando era criança e aí colocava ali para fazer um som. Porque já que estava riscado, porque eu morro de vontade de fazer aquilo. Mas, é. Por isso que eu achava que era de vinil riscado. Pá, pá, pá. E pronto. Não, é que os squash na época não existia. Quem inventou mesmo foi aquele qual é o nome do cara, meu Deus? Ele é meio. É, McLaren. Ele que inventou. Nenhuma picape só ele colocou. Tchac, tchac, tchac. E foi indo, foi indo, e foi evoluindo os squash. E foi assim que foi acontecendo. E hoje tem até campeonato, e tem uns DJ aí que são fera nisso aí, né? Só fazendo squash e assim tá indo, né? Eu não me entrei nisso aí porque ali tem muita fera, então a gente tem que ir tem pro lado que gosta, dá pra né? mim. Com certeza. Onde você mais toca hoje? O que você toca? Que tipo de música? O que você gosta? Você toca o que gosta ou toca o que pedem? Olha, em casa eu toco o que eu gosto. No salão eu toco pro público. Eu olho o público assim, não faço. Nego tem que mania de fazer o set deles. Ah, fiz o meu aqui, vou tocar. Não, eu sou diferente. Eu gosto de olhar o público e vou no meu case, pego o disco, coloco, e senta a madeira, e o público grita, é isso aí, vambora. Essa é a diferença de sentir o público, né? Com certeza. E é assim, você vê um público gritar quando você tá tocando, meu, é uma coisa muito gratificante pra gente. É arte, né? Meu, só quem tá tocando lá sabe o que a gente sente, meu. É muito bom, porque assim, os caras pensam que DJ é só subir em cima e tocar. Não é não, preta. A gente leva um peso aqui, ó. É um peso nas costas, porque assim, se você pega e começa a tocar, faz o público delirar e você põe a galera pra dançar, você é o DJ. Agora, se você vai lá, põe a música e vai abrir um buraco, aí você tá decaindo cada vez mais. E aí, graças a Deus, eu nunca aconteceu isso comigo, porque toda vez que eu saio de casa pra tocar, eu faço minha oração pedindo a Deus que ponha as suas mãos na minha e que me dá a sabedoria pra me tocar pro público. Porque eu não vou saber quem tá lá no público. Às vezes eu saio daqui, vou lá pra Zona Leste tocar.
E eu não sei nem o que eles gostam. Mas Deus me dá essa sabedoria de eu tocar. E graças a Deus, todo lugar que eu chego, eu sou bem recebido e saio aplaudido do lugar que eu acabo de tocar. Graças a Deus. E assim vai continuar. E vamos fazer aqui? Bota o povo pra dançar lá em casa. Gente, dança. Opa. Pode arrastar o sofá e dançar aí, que é show. E... então vamos nessa, né? Se é show, então vamos aí. Vamos sair de One Way, Let's Goods.
Controlando pra não apertar os botãozinhos. Senão o tio Cuca me mata. Então, ó, um dia eu me controlo pra não dançar, outro dia eu me controlo pra não apertar botão. Eu tô lascada nesse programa. É, desse jeito fica difícil, né, meu? Você dançar, todo mundo controlando você, fica ruim, né? Não é verdade? É, tio Cuca, além de trabalhar com som, você tem algum outro tipo de serviço? Um emprego formal, CLT, essas coisas? Ou dá pra viver só da música? Preta, na verdade, isso que eu faço aqui é um hobby pra mim. É um hobby que eu, desde criança, igual eu te falei pra você, que eu gosto de fazer. Mas eu tenho meu trabalho, que é montador. Eu monto carreta, trabalho com essas carretas de alumínio já faz muitos anos, entendeu? Então, essa é a minha fonte que me sustenta aí, minha família, entendeu? Agora, os bailes que eu faço é pra sustentar os meus vícios de vinil, essas coisas, né? E... que é caro, né? Oh, não levar... é no sebo que compra, olha, fui surpreendida. Não, esses aqui vêm de fora, meu. Vem pra mim de fora. Vem da Alemanha, vem dos Estados Unidos, vem da Inglaterra. Às vezes vem até do Japão. Legal. Gente, tem vinil grande, tem vinil pequeno. Tô olhando pra um branco, lindo. É. Meio prata, assim. Ele tem um... é todo trabalhado na cor.
Na verdade, não é um vinil pequeno, é um compacto. Viu como a pessoa entende isso aí? Tem compacto, tá? Acabei de aprender, é um pequenininho. Maior que o CD, menor que o discão. E ainda tem o 10 polegadas ainda, que é um pouco maior que ele, tá? Que ele vem mais ou menos aqui. E o vinil que você viu que eu tocando. Então vem primeiro o vinil, vem o 10 polegadas, depois vem ele, o compacto que é o 7 polegadas. Legal, legal. E qual tipo de música que você mais gosta de tocar? Ó, Preta, eu gosto muito de charme. Gosto muito de tocar charme, adoro melodia. Aliás, eu gosto de fazer tudo, porque tudo é um contexto pra mim que eu gosto, que é, ó, dentro da black music, pra mim, é tudo. Viu? Você que está nos assistindo aí, acha que black music é o quê? Aprenda. É tudo isso aí que ele falou. Que eu também tô aprendendo. É, onde, que tipo de festa você faz? Casamento? Ou é só festa fechada? Ou é só baile? Ou é só pra salão? Ou é pra qualquer coisa? Qualquer contratou tá indo? Não. Eu sou um pouco meio chato nisso aí. Eu fazia muitas festas de casamento, aniversário. Tocava muito esses funk. Não tiro mérito de quem gosta, não. Mas eu não gosto de funk nem ferrado. Entendeu? Eu não gosto também de sertanejo, eu não gosto dessas coisas. O meu negócio mais é isso aqui. Por isso que eu deixei de fazer muitas festas, por causa disso. O funk, o sertanejo, essas coisas eu não sou muito, sabe? Toquei muito. Então hoje eu prefiro curtir minhas festas nos bares, igual você fez uma pergunta pra mim antes que eu não respondi. É. Você perguntou, Cuca, onde você toca? Isso. Vou te falar, eu toco em vários lugares. Eu toco aqui no Clube do Vila Galvão com o DJ Ney e Família, que ele faz as festas 3 vezes por ano. E toco também com a equipe Família aqui em Sambaúê, que é lá de Jaçanã, toca no Guapirinha. Também eu sou, assim, o DJ residente dele e do Ney. E fora os outros freelancers quando me chamam para tocar. Igual dia 13 agora eu vou tocar também. Lá na Zona Leste, que é no Feijão de Corda, ali no Tatuapé. Dia 13? Dia 13 agora. E final do mês vai ter Guarulhão, é isso, não é? Não, Guarulhão vai ter agora, sexta-feira. Sexta-feira agora, Guarulhão, gente. Mas... vamos relembrar. Eu escutei minha mãe falar muito de Guarulhão, mas não sabia onde era, não. Agora chegou a minha época de viver o Guarulhão. Não, mas o Guarulhão, quem curtiu o Guarulhão na época sabe o que foi uma festa. Era bom, era assim, um pouco meio... igual tinha o Guarulhão, tinha o Sander, tinha o Recreativo. O Sander era quase um tipo boy, por uma mistura do função na época. O Recreativo era os boy mesmo. E o Guarulhão era os maloqueiros. Então era assim, eu curtia o Guarulhão, era muito gostoso. Pena que na época tinha muitas pessoas que saiam de casa para arrumar briga. Não para curtir igual hoje. Hoje você sai para curtir, que hoje as festas nossas, você vai, por exemplo, eu tô tocando no Clube do Vila Galvão. É 2.300 pessoas. E é um público bonito. Bem que vestido. Vai pra curtir, né? Com certeza. Tanto preto como branco, amarelo, sei lá. Vai todos. E todo mundo curte numa boa, sabe? Entra, curte e sai aplaudindo. Por quê? Porque é uma festa que não precisa tanto de segurança, porque o público sai pra curtir. Eles não saem pra arrumar confusão. Entendeu? E hoje, graças a Deus, a festa tá menos confusão como era antigamente. Antigamente tinha muita gente, muitas festas, mas tinha morte, tinha muita briga. É que hoje, graças a Deus, essas pessoas que saem para arrumar confusão, elas vão para outro tipo de público, né? Para outro tipo de festa. Porque eu vejo, eu transito por todas, e tem lugar que eu chego e saio. Porque eu sei que ali vai dar confusão, que a pessoa tá indo para ficar bebendo na porta, e aí na porta mesmo já sai confusão. Então, eu tenho lugar que eu já chego só para sair. Porque eu não curto. E aí tem lugar que eu chego e falo, nossa, agora aqui eu vou fazer a casa. É, isso é verdade. Eu vou embora a hora que as pernas arriar, porque você não aguenta mais. Mas é verdade, o que você está falando é verdade. Tem público, tem lugar que você se sente bem pelo ambiente. E tem lugar que não tem como. É igual eu estava falando para você, as festas hoje, dá para você curtir legal. Porque hoje não tem muita briga. Hoje o pessoal agora curte mesmo, realmente. Eles são de casa para curtir. É esse tipo de festa aí que eu gosto. Entendeu? Tanto que tem vários tipos, igual tem o funk, tem o samba, tem
No wave, tem a pegada aí de tudo aí, porque eu não sei falar todos os tipos de som que tem hoje, que tem bastante. Mas eu te garanto uma coisa, da nostalgia você pode ir com certeza, bem vestida, que você entra e sai tranquilo, sem ninguém, entendeu? Arrumar confusão com você, ninguém... Por exemplo, chega você, teu marido, numa boa, as pessoas te respeitam. É legal. E é legal que tem jovens lá também. Sim. E respeita cada um. Isso que é legal, porque o nosso baile vai muitos jovens que vai com os pais. Quando é o próximo desse da Vila Galvão? Dia 30 agora de novembro, é a última do ano. Se você quiser, está convidado a vocês Eu todos quero. Aqui para ir curtir com a gente lá. A última do ano. É só chegar que é nóis. Fica Viu, tranquilo. Gente? Um baile com gente bonita, bem vestida, que não mete a mala, que só tá indo pra curtir, inclusive com a família. Se você é desse estilo, vá. Né? Vai Opa, se divertir. Com certeza. Eu ficaria aqui até amanhã, mas eu não posso, que daqui a pouco tem invasão do rock com Danilo. Então, toca mais uma pra gente. Bom, então, gente, vamos então um pouco de samba rock? Vamos sair quebrando os bracinhos aí? Agora então, é difícil ficar sentada. Vamos nessa. Come with me.
Você não gosta de mim, mas sua filha gosta. Você não gosta de mim, mas sua filha gosta. Gente, já acabou. Mas antes, rapidinho, aí, ó, Claudemir Rocha tá dizendo, sábado, dia 19, aniversário do grupo Novos Tempos, lá na sede do Jardim Verônica, a partir das 15 horas. Então, todo mundo convidado. Não sei o que é, mas se ele convidou, bora lá. Se colocou aí aqui porque a gente pode ir. Como eu disse, esse mês a gente vai fazer Outubro Rosa. O único homem que vai participar do mês inteirinho é o Tio Cuca. O restante é tudo mulher. Já tô com uma programação aí até o final do mês. Na semana que vem a gente vai falar de um assunto muito delicado, que é a violência doméstica. Então, como lidar com a violência doméstica, seja ela cometida por homem ou seja ela cometida por mulher? Porque também tem muita mulher tribulada aí, que pelo amor de Deus, hein? Então, nós vamos falar de violência doméstica e não sofrida por mulheres. Todo tipo. Com crianças, em famílias. Então, principalmente com crianças e idosos. Idosos, né? Não é verdade? Então a gente vai ter um tema muito delicado aí semana que vem, não percam. Hora Empreendedora, teoricamente às 18 horas, mas pode ser às 18h10, 18h15, a gente tá chegando. Semana que vem a gente vai estar de casa nova, então também gostaria de convidar todo mundo, ó, Tio Cuca, opa, você que tá nos assistindo, aí lá no sábado, no dia 5, agora das 13 às 22 horas, não lembro o endereço de cor, mas me manda uma mensagem aí que eu mando pra vocês. É a inauguração da rádio, vai ter microfone aberto. Então, se você quiser ir lá apresentar sua banda, apresentar seu grupo, divulgar, por favor, das 13 às 22 horas, é a antiga Rua do Cano, ali no centro de Guarulhos. Roberto Tadeu Furnazari, número 18, ali no centro, antiga Rua do Cano. Viu como a gente sabe o endereço? Rapidinho. Então, vai ser a nossa, aí, nossa estreia na nossa nova casa. Sábado, sejam todos muito bem-vindos. Também vou fazer o convite. E, Tio Cuca, manda seus beijos aí. Esse é o momento. Bom, gente, eu quero agradecer aqui o convite da minha princesa aqui, tá? Do pessoal todo aqui. E quero mandar também, para quem está nos assistindo aí, um abraço, um beijo para todos vocês. E obrigado aí pelo carinho, pela dedicação. E obrigado a você por tudo. Obrigada por ter vindo aí nos dar uma aula. Mestre é mestre, gente, sempre. Muito obrigada a você que nos assistiu. Te espero sábado lá na inauguração da rádio. E te espero terça-feira aqui, para falar de assunto sério, porque eu também sei falar sério. Beijo, uma ótima semana, até mais.